Nesta semana no programa Hip Hop Cultura de Rua, a gente vai bater um papo com o produtor de audiovisual, Vrá 77. O audiovisual é uma ferramenta de transformação, eu penso dessa forma, né? Também Guspe e Kiko falando do grafite aqui no programa. Enquanto eu tô pintando, é o momento que eu penso assim, bom, esse sou eu, agora eu vou dar o melhor de mim. Tem pessoas que fazem a diferença, como a Roseli da Silva, não, e Renascer da Esperança. Hoje eu quero chegar numa Porto Alegre sem uma criança na rua. E especialmente mandando um som pra você, pra balançar em casa, tio Scooby e DJ Jorge Cuts. Fiz esse track porque eu tava avon, ouvindo o beat, procurando o tom.